Hoje a wandinha pediu mensagem para ela. Oi, quero meu slime preta com glitter e bolinhas brancas. Eu falei, ok, vou fazer agora. Agora é lá. Como ela não falou o tipo de slime, eu vou fazer uma fluff. Nossa, gente, tá linda. Ela tem preta, então vou colocar preta, né? Eu aposto que vai ficar bem linda pra bonitinha. Ela vai gostar. Ficou assim. O slime dela ficou assim. Agora enviar pra ela, né? A caixa toda preta. Agora eu vou enviar pra ela. Certeza que ela vai amar, né, gente? Ela